Galera, o Vitor não quis. Não sei se ele vai conseguir. Ó, que o evento vai começar daqui 2 horas. 2 horas. Que eu vou gravar ainda pra vocês. Eu gravei um vídeo aqui também, né? Aí vai ter 2 shorts. Que esse é o último vídeo. Não, na verdade, o último vídeo de hoje de shorts. Mais de vídeo. Aí vai estar rolando hoje. Que vocês... A mãe dele não quer deixar. Porque ele fez alguma coisa lá que eu não entendi. Ela não me contou. Então vamos jogar sozinho. Não, na verdade vamos jogar com pessoas. Não, na verdade vamos jogar com o João, gente. Não, eu vou jogar sozinho mesmo. Se você querer jogar comigo, já vai me adicionando, que eu vou deixar meu link bem aqui do lado. Então você tem que seguir esse link para você jogar comigo. Aí nós vamos jogar o evento junto comigo. A neve vai ser removida, mas só que substituído. Eu não sei muito falar direito. A coruja não sei se vai ficar. Vai ter um novo monstro na parte 2. Não sei, né? O monstro da lava. Que vamos ver isso. Vou fazer um vídeo de amanhã testando esse bioma. A neve não vai estar mais. Vai durante 2 semanas. Ela vai voltar. Aí. Nossa, como assim, hein? A neve vai embora. Ó, vai tudo embora da neve. O templo, o mamute, o urso polar e a raposa. Será que vai ser também a parada de fazer roupa de frio também? Vai embora? Tudo vai embora? Nossa, se fosse. Eu tenho que passar naquele templo ainda. Depois de passar essas 2 semanas. Então, deixa o like, se inscreve. Se você gostou da neve embora. Eu não gostei, não. Não gostei. E ainda vai ter dinossauro. Eu pensei que ia ser só dos cotistas. E aí, o que você acha dessa teoria minha? Que eu